Nós estamos aqui então com o Igor, que vai nos contar um pouquinho como é que é a história de trazer essa marca Triumph Floripa para cá. Igor, como é que veio a ideia de trazer a Triumph para Florianópolis? Bom, quando nós ficamos sabendo aí da vinda da Triumph para o Brasil, né, com fábrica, né, com a estrutura completa, né, nós começamos a monitorá-los, né? Tá? E ficamos nesse namoro aí por mais ou menos um ano, tá? Até que a gente conseguiu, enfim, né, fazer o acerto com eles e trazer a Triumph aqui para Florianópolis. Né? E como é que hoje, qual é a estrutura hoje aqui do prédio? O que vocês têm aqui hoje na Triumph Floripa? O que ela é composta? Bom, a Triumph Floripa ela é composta basicamente pela identidade que a Triumph exige, né? Então, trabalhamos com todos os modelos, as motocicletas, né? Temos test ride também de todos os modelos, tá? Temos toda a linha de acessórios, de boutique, né? Amplo estoque de peças, oficina especializada, né? Toda a estrutura completa. Tudo que a Triumph exige de um concessionário, nós temos aqui. Inclusive estacionamento para motociclista, né? Exatamente. Estacionamento para motociclista, um café da manhã aos sábados, né? Uma área de café aqui de descanso para o nosso cliente, né? Então, temos uma estrutura bem, bem completa. E vocês vão estar fazendo também a parte de assistência técnica do pessoal que vem de outros estados para cá também, né? Sem dúvida. Como Florianópolis é uma cidade turística, né? Então, nós recebemos muitos clientes de fora, né? Então, a gente está atendendo aí todo o público Triumph, né? Então, independentemente de ser de Santa Catarina ou não, né, nós estamos atendendo todo mundo. E qual o horário de atendimento, inclusive nos sábados? Bom, segunda a sexta, das 8h30 até as 18 horas, aos sábados, das 9 da manhã às 13 horas da tarde. Ah, então olha só, quem quiser hoje pegar, vir de Porto Alegre ou Curitiba, deixar a moto aqui no sábado, na quinta, e depois pegar no sábado, pode, né? Aproveitar, deixa aqui, vai pro mar, depois volta, faço a revisão. Exatamente. Deixa aqui a moto, vai aproveitar um pouquinho a praia, né? Quando volta, pega sua moto limpinha, revisada, né? Então, estamos aí para atendê-los. E o interessante também é que vocês vão ter um serviço de lavagem especializado também, né? Quer dizer, quem quiser pegar, ir para as praias, depois, antes de viajar, pegar e fazer uma limpeza total da sua moto, deixar lubrificada, prontinha para viajar e uma revisadinha, vocês fazem. Isso mesmo. Então, vamos expor desse serviço, né? E também faremos alguns eventos destinados também, assim, uns sábados, né, para lavação, né, uma lavação gratuita, né, um café da manhã. Vamos fazer bastante, mexer bastante com esse público aí da Triumph, né, vai ter bastante, né, bastante, várias atividades bem bacanas aí para o pessoal se reunir. E como a gente falou e já mostrou outra vez no Vício Motor, lavação de moto não é para qualquer um. Tem várias truquezinhos e coisas que não se pode fazer. E é isso que eles vêm trazer, esse mesmo tipo de categoria de serviço, de não passar produto que corroa a sua moto e deixá-la impecável, né? Com toda ela, com calibragem, esticar a correia, toda ela perfeitinha. Correto, isso mesmo. Nós temos um profissional, né, especializado em lavação, né? Então ele vai tomar todos os cuidados necessários para não danificar nada na moto, né? Cromado, né? Qualquer tipo de material aí que seja um pouco mais sensível, né? Então tem todo esse cuidado aí para a moto ficar em perfeitas condições, né? Ficar mais bela, né? Limpa ainda do que já é. Tá? E vocês estão atendendo todo o estado. Isso significa o quê? Se eu morar na Serra ou no litoral, vocês entregam a moto lá, isso? Tudo é negociável, né? Mas a gente entrega, assim, né? Desde o oeste do estado, como já temos clientes lá naquela região, né? Até o norte, sul, né? O Vale do Itajaí, né? É o estado de Santa Catarina, né? Essa é a nossa região de trabalho, é essa, né? Então, a gente atende todo o estado, independente do local. E os próximos planos de vocês, então, é implementar aqui a questão do café da manhã. E pessoal, eu estava falando antes, comentando, tinha entrevistado o Fabiano, no qual ele falava que vai ter moto para test ride. Isso é muito bom, né? Sim, sempre teremos motos de test ride, de todos os modelos. Tá? Então, o cliente que gostar de qualquer modelo que seja da Triumph, ele vai ter uma moto para teste, tá? Independente de qual seja. E a gente está aqui 2 dias após a inauguração da loja, e a loja realmente está bombando, né? É muita gente fazendo test ride, é muita gente vindo conhecer o espaço, é muita gente aqui
Então, eu acho que estavam carentes desta marca aqui no estado, né? É, para nós foi uma grata surpresa, né? Já começar pela inauguração, nós esperávamos aí em torno de, no máximo, 300 pessoas, deu quase 700, né? Então, nós ficamos muito felizes, né? E agora, o primeiro dia que nós abrimos ao público na quarta-feira e quinta-feira também, com o evento de Test Ride, aí, com a equipe do Paulo Berardi, também superou as expectativas, né? O movimento está... A gente está muito contente, o movimento está acima do esperado. E o legal é que eu estou percebendo que vocês estão indo também aonde está o motociclista. Vocês agora, nesse final de semana, que é o primeiro final de semana, já vão estar indo em Blumenau, acompanhando aí os eventos. Então, onde tiver evento de moto, a Triumph Floripa vai estar, não é isso? Isso, nós vamos tentar acompanhar aí os principais eventos, pelo menos, né? Participar do que for possível, claro. E a gente sabe que a gente tem que estar onde o motociclista está, onde o nosso cliente está, a gente tem que estar por perto para poder, né, poder progredir, poder apresentar o produto, né? Então a gente vai estar fazendo um esforço aí ao máximo para estar presente em mais diversos eventos do motociclismo. E como é que está sendo assim o teu resultado do que tu está vendo aí? Superou tuas expectativas? Qual é o plano da Triumph aqui pra, em termos de venda até 2014? Ah, sem dúvida, superou e muito a expectativa. Antes mesmo de inaugurarmos, já tinha uma meia dúzia aí de motos já faturadas, né, vendidas, né? E agora com esse movimento também, tem bastante clientes já fechando pedido, fichas de financiamento aprovadas, né? Então a gente está bem feliz, né? E a gente espera aí que para 2014 também a expectativa é boa. A gente sabe que é um ano um pouco mais complicado do que os outros, em virtude de eleições, Copa do Mundo, né? Mas mesmo assim não tira nosso otimismo, né? A gente acha que vai ter um ano muito positivo, tá? E que vai ser um ano de sucesso aí. Não vejo nenhum problema com esses fatores aí, não. E para quem quiser conhecer tua loja, fala aí para nós o endereço e o telefone para contar. Nosso telefone é 3244-1901. Tá? Nós ficamos aqui no Jardim Atlântico, próximo à Marinha, tá? Ou na Avenida Marinha Maxirã, o número é 3233. Fica um pouco adiante da Marinha, aqui vindo estreito, mais uns 200 metros adiante, você vai encontrar a Triumph Floripa. Então, lembrando, a Triumph Floripa funciona de segunda a sexta, das 8 às 18, e no sábado, das 8 até às 13 horas. Então, venham aqui, venham conferir, venham rodar com as motos. É apaixonante aqui, vocês vão se apaixonar mesmo aqui, a Triumph Floripa para vocês.